Boa noite, gente bela, a jovem e donzela, desta linda freguesia. Todos que nos acompanham, desejo que todos tenham paz, amor e alegria. Desejamos, na verdade, saúde e felicidade a toda a gente em geral. É voto de simpatia, gozarei com alegria as festas do Carnaval. Carnaval, tempo bendito, parece o que está escrito na alma de toda a gente. Alegria que existe, até quem estiver triste parece estar contente. O Carnaval traz lembranças, os bailinhos e as danças, todos sabem que é verdade. Os anos vão ser passados, velhinhos recordando os tempos da mocidade. Mocidade, que és tão linda, da qual alegro ainda, com saudade forte, ela vai desaparecendo, é nós que vamos correndo num tal caminho da morte. A vida tem um tributo, a morte é que traz luto, isto é realidade. Todos têm a sua hora e quando se vão embora, só nos resta saudade. Aquele que o mal deseja, pelo ódio ou inveja, não gosta de ser fiel. O mundo me soa assim, basta vermos que caí, matou seu irmão Abel. Se o pecado é triste, é por isso que existe perdão para qualquer cena. O perdão é uma luz, foi por isso que Jesus perdoou a Madalena. Esta moda irá parar, que é para dar um lugar a outra neste momento. Com isto tenho prazer, na outra vamos dizer o que é o argumento. Mas não levem a mal, sabem que é tradicional o que aqui acontece. A força é que nos obriga, só para que ninguém diga isto já nos aborrece. Escutai, ao povo junto, eu vos peço, por favor, vamos entrar no assunto, um sacrifício de amor. Pessoa que ama sofre, sinta a sua alma infrita, o coração é um cofre da nossa vida. Um amor sacrificado, há sempre quem a carinha,
Jesus foi crucificado pelo amor que nos tinha. Minhas senhoras e meus senhores, estimados espectadores, eu vejo neste momento, silêncio vos quero pedir, para vos poder definir o que é um falso argumento. Trata-se de uma menina que, quando era pequenina, cerca de um ano de idade, uma senhora a encontrou e com muito carinho a criou com uma obra de caridade. Esta senhora tinha um filho e era a luz e o brilho de todo o seu coração. Com ele a menina brincava e tão inocente julgava de que ele era seu irmão. E assim eles viviam. Juntos na vida cresciam e passava-se dia após dia. A pobre menina, coitada, não suspeitava de nada, mas ele tudo sabia. A senhora, antes de morrer, chamou-a para lhe dizer que não era sua mãe. Apenas a tinha encontrado. E como lhe tinha criado, sempre lhe tinha querido bem. Depois da triste morte, Sandra, lamentando a sua sorte, chorava era um desatino. Com o coração em brasa, pensou em deixar a casa e ir procurar o seu destino. Mas ele, por sua vez, ao pensar na sensatez de não se querer separar, propôs uma solução de como não era seu irmão, de com ela casar. E assim concordaram, resolveram e casaram, e nasceu uma filhinha. Só depois se descobre que esta família era nobre e vivia pobrezinha, porque aparece o Senhor, o qual o é conhecedor por ele ter o testamento, para que ele o entregue. Quer que Sandra renegue o seu próprio casamento. Ela, esposa fiel, protesta a ameaça cruel deste homem atrevido. Embora ela lhe negue, no fim ele sempre consegue que ela venha atraiçoar o marido. O marido que não morreu, ao longo de anos apareceu e o amor se compartilha. Só depois vem-se a saber que o traidor vinha a ser o tutor da sua filha. Depois desta narração, vou-lhes fazer a apresentação como ela se concretiza. Sandra, a menina encontrada, Luís Cláudio, com quem é casada, e sua filha Luísa. Vou voltar ao final. O senhor Rogério Geral e o seu filho capitão, o senhor Tondo Leonardo, que foi como um leopardo ao fazer uma traição. Temos ainda dois criados e a seguir dois soldados para tudo de mim, pois sei fazer mais demora. A partir de agora o assunto vai seguir. Sandra, muito sentida, depois de se dar a morte, ela via-se resolvida e procura a sua sorte. O seu pai nos consola, a quem o amor revela. Ao terminar o assunto, o escolhe e fico junto, nada é mais natural. O Henrique teve sorte, porque se vingou da morte do pai que era general. Luísa, a sua amada, que depois de estar casada, foi muito feliz na vida.
E como chegou a hora, esta nos fazer agora, de todos a despedida. A despedida é triste se no coração existe amor ou amizade. Já que aqui vos deixamos, a todos vos desejamos na vida felicidade. Adeus, Senhor e Senhora, e que pela vida fora nos derrubem todos do mal. Que proteção e sorte e dá depois da morte a glória celestial. Nosso agradecimento é dado neste momento ao velho e criancinha. Com lealdade e amor, ficamos ao vosso dispor na Serra da Ribeirinha. Aquele que nos fez ficar e a casa nos fez ficar, mas depois há um perigo. Dentro da nossa pureza, já podemos ter a certeza que será bem servido. A serra é um lugar pobre, mas tem sentimento nobre, por isso é apontada. A pessoa que faz bem, se vos der daquilo que tem, a mais não é obrigada. Para oferta ter valor, tem que ser dada com amor, da esperança de uma luz. Thank you.